galera, eu acho que é isso. Tô achando mais ninguém. A gente fez até que um cast legal aí hoje, né? Desde a madrugada inteira, na verdade, eu não dormi até agora. Comecei desde ontem. Ai, que legal. Tô fodido. Morri. Ah, mano, é aquele cara de novo. E eu perdi o Steph? Não, salvei, velho. Ufa. Bom, não perdi o Steph, pelo menos. E é isso, pessoal. Antes que eu me esqueça, eu gostaria de deixar um salve aí pro Fumadinho. Que já faz um tempo que ele pede pra deixar o salve e eu acabo sempre esquecendo. Mas enfim, um salve, meu irmão. Obrigado por ser inscrito aí, por estar acompanhando os vídeos e por estar dando aquele incentivo e apoio moral. Um salve pra todo mundo aí também que já pediu e eu acabo sempre esquecendo. Eu sou bem lesado pra essas coisas. E, cara, deixa o like pra ajudar. E um recado também extra parte para os haters, né, cara? Eu sou um canal pequeno que gosta de gravar o PVP na Wild e me divirto fazendo esses vídeos. E mesmo eu sendo zoeiro e tentar ser o mais humilde possível, tem gente que entra e dá dislike ou comenta coisas ruins. Só queria deixar claro que isso não me atinge, tá ligado? Acho que isso é perca de tempo, mano. Você, sei lá, tá querendo atrapalhar um projeto, um negócio que eu gosto de fazer, achando que eu vou me sentir mal, mas no fundo só tá revelando que você tem sérios problemas, tá ligado? Acho que se você deixa um jogo atrapalhar o teu humor, ou se você deixar algo te influenciar, eu acho que é um negócio grave, você deveria ir atrás de ajuda. Mas de resto, é isso. Sem mágoa, sem nada, não tenho nada contra aí quem vem e comenta coisas ruins nos meus vídeos. Pelo contrário, eu acho que não tem necessidade, beleza? E é isso, galera. Espero que tenham curtido. O vídeo foi bem rápido porque, cara, é uma preguiça para editar. Mas prometo que o próximo vídeo eu vou dar uma atenção extra aí para umas edições e vai ser um negócio da hora. Tamo junto, pessoal.